Vou me apresentar de duas formas. Não, vou só de uma, porque tanto o meu lado adepto como o meu lado profissional sentem o Benfica como da mesma forma, assim dizendo. Portanto, sou Francisca, mais conhecida por Kika neste mundo. Sou benfiquista desde que me lembro. Sei que sou sócia um dia antes de ter nascido, graças ao meu pai. Portanto, o Benfica está presente na minha vida como a escola, como um livro de português, como um livro de matemática. Portanto, foi uma coisa à qual eu não tive hipótese. Cresci com isto. Não havia planos, não havia sonhos sequer, não havia desejos. Foi uma coisa que foi acontecendo. Joguei futsal. Primeira vez que passei para o futebol, por causa da minha idade, já não podia haver futsal misto. Fui para o futebol feminino, no Fofó, e depois surgiu a hipótese de me juntar. Na altura, o Benfica não tinha mesmo oficializado o futebol feminino, tinha uma parceria com o Casa Pia, pôs essa hipótese. E eu, obviamente, que aceitei. A partir desse ano, até aos dias de hoje, foi uma montanha-russa sempre para cima e sempre a correr. Foi uma coisa muito rápida. Vestir a camisola do Benfica, marcar um golo pelo Benfica. Chorar com uma derrota do Benfica, que custa mais, sem dúvida, do que, volto a dizer, sem desvalorizar outro clube, porque eu também adoro ganhar e isso, eu tenho um bocado de mal em perder. Portanto, tudo que é bom eu vibro, tudo que é mau eu vibro também, mas quando se está com uma camisola é sempre diferente. Mas foi sempre natural, sem sonhos, foi acontecendo só. Eu lembro-me perfeitamente, porque eu estava nas sub-17 da seleção. Tínhamos acabado de nos qualificar para o europeu. Portanto, mais um sonho. E ligaram-nos no próprio dia ou no dia a seguir a dizer que íamos ser convocadas, eu e a Lara Pintasilgo. Íamos ser convocadas para um jogo, foi por causa, na altura, de Moçambique, em que íamos ser convocadas, pronto, para um jogo contra o Sporting, no Restelo, com 15 mil pessoas. Foi uma histeria, foi um shitex, e desculpem a expressão, foi completamente... Não queríamos sequer acreditar, não... Outro nível, outro patamar. E pensávamos, ok, não vamos jogar, vamos só para lá, vamos estar com a equipa, vamos viver aquele ambiente, aquela atmosfera, vai ser lindo. Entramos, ok que foi um minuto, mas entramos, não interessa. Foi, e sobretudo contra o Sporting, também querendo ou não querendo, mas eu quero sempre, dá sempre assim um gosto especial ao jogo. Mas depois oficial, foi contra o Amora, lembro perfeitamente, na Tapadinha. Ficou, se não me engano, 8-0. Eu marquei um golo. Lembro perfeitamente ter o meu pai na bancada também, a minha mãe. É giro ver como as coisas mudam, como as coisas evoluem num curto espaço de tempo. Eu lembro-me, lá está, e posso pegar em várias coisas, vários pequenos, grandes detalhes. Esse meu primeiro jogo foi feito na Tapadinha. E hoje nós estamos a jogar no Seixal e hoje já jogámos no Estádio da Luz. Portanto, é poder também perceber que fiz parte desta evolução toda do futebol feminino, sobretudo aqui no Benfica. É giro. Lembro perfeitamente de estar aqui e antes do jogo começar, há sempre aquele de volta ao estádio. Só, não sei, deve ser da moda, mas eu sigo a moda. E eu lembro-me de estar no meio do estádio, a olhar lá para cima, sem ninguém, as portas acho que ainda não tinham aberto, a pensar, pá, bolas, eu via o jogo ali. Eu não digo 20 anos, mas eu, a partir de que idade é que se pode entrar dentro do estádio? 2, 3? Eu com o meu pai devo ter entrado mais cedo, de certeza absoluta. Mas desde, portanto, há 16 anos para aí, que eu vejo os jogos ali. E nunca, em momento algum, até se calhar ao dia ou ano em que nós nos jogámos aqui pela primeira vez, nunca me tinha passado pela cabeça olhar para o relvado e pensar um dia vou ser ali a jogar. Nunca. Por isso é que eu digo que é uma coisa completamente... Ou seria impensável na altura. E por isso é que nos dá... Eu a ver os jogos, eu...
eu vejo jogos com um sorriso na cara. E ali invertemos um bocadinho os papéis. Vou ser eu, se Deus quiser, ou se eu quiser, ou se a equipa quiser, a fazer com que as outras pessoas tenham um sorriso na cara. É responsabilidade também, não é? É responsabilidade. O futebol feminino está a evoluir. E está, e é dito e sabido, e os números por si só falam. Mas eu sou suspeita quando se trata de Benfica, porque digo e volto a dizer, é o Benfica. É assim, não é futebol feminino, não é o futebol masculino, não é o hóquei, é o Benfica. Portanto, disse isto uma vez e volto a dizer, os verdadeiros benfiquistas, as pessoas que realmente gostam do Benfica, se viverem aqui perto, se estiverem aqui perto, a jogarem cá, no Estádio da Luz, não há desculpa. Não podem. As pessoas cada vez têm mais aderido e bem, porque nós também temos feito por isso. O nosso futebol também já é um futebol giro, como eu costumo dizer, um futebol apetecível de se ver, mas nós estamos com uma camisola vestida. Sim, mas as pessoas também vêm por isso. E eu, acredito também que falo pelos meus colegas, também queremos mostrar esse lado. O Benfica une as pessoas, os momentos de relota. Há pessoas que não vêm, há pessoas que vêm para o estádio que não vão sequer ver o jogo, que vêm para o ambiente. Todo o processo por trás de um jogo ou por trás do Benfica vai ajudar. A publicidade antes do jogo, a forma como o jogo é lançado ao público, isso tudo está a mudar. As informações que se passam, os jornais, as notícias, as redes sociais... Tem tudo evoluído da melhor forma possível. Portanto, faço também desde já o apelo para que sintam isto connosco e vibrem connosco e que percebam que nós também, as vitórias são nossas, nós é que estamos lá dentro, mas isto parece muito clichê e parece só para parecer bem, mas não é. Nós jogamos para o Benfica. Nós jogamos e no fim do dia quem sai com uma vitória é o Benfica. Não é nenhuma das jogadoras que lá esteve. Nós fazemos parte disso, obviamente. Mas a vitória é do Benfica, é dos benfiquistas, é nossa no geral. Por isso as pessoas têm de começar a entrar nesta onda. Foi no Estádio da Luz, com as pessoas que estavam, com a minha família, estas, as jogadoras e o staff. Com a festa dentro do estádio a seguir, com a festa no lounge. Foi assim de loucos. Eu aproveitei e mesmo no lounge, depois, durante a festa, festejo, fui para o relvado. O relvado todo às escuras, ainda com os papéis dos nossos festejos. Eu desci as escadinhas, desci o elevador, apanhei a porta aberta e fui para o relvado. Deitei-me no relvado a pensar, isto não me está a acontecer. Foi de longe, E tenho vários, mas este foi o dia da minha vida, sem dúvida. E está a atingir patamares nunca antes. As pessoas, nós já temos voz neste mundo. Futebol, fora do futebol, nós já somos... Toda a gente é alguém, obviamente que toda a gente é alguém. Mas, e toda a gente tem um papel... fundamental, tanto para o bom como para o mau. Mas nós somos alguém neste mundo Benfica. As pessoas sorriem para nós, as pessoas pedem-nos fotografias, as pessoas batem-nos palmas, as pessoas param e fazem questão de nos dizer obrigada por serem um exemplo para a minha filha. Obrigada por sentirem o Benfica assim. Obrigada por honrarem essa camisola como mais ninguém faz.
mas somos obrigados a fazer sempre de tudo para ganhar. Meninas, muito obrigado por tudo. Vamos acabar a época em grande, preparar a próxima ainda melhor. We want to thank you very much for being here today. This is a historic moment for us as a club, winning the Tricampeão. It's a big deal. We work every day in and out as hard as we can. Da nossa parte só podemos agradecer toda a aposta que o seu presidente e a estrutura têm feito e tudo aquilo que ainda nos querem fazer crescer e terem toda a certeza que este plantel e este staff vai fazer sempre tudo, todos os anos. Pelo menos como a Clou diz, querer vamos sempre querer, lutar vamos sempre lutar e esperemos conseguir ganhar mais e mais todos os anos. É sobretudo reconhecimento, diria, e valorização, porque é isso que está a acontecer. Eu vou ser sincera, eu preferia ter as 75 mil pessoas num jogo, ou seja, eu a jogar, eu no relvado. Sem desprezar, obviamente, e sem desvalorizar esta ovação, mas eu ainda assim, que eu também gosto de pensar alto, gostava de um dia ter as 75 mil pessoas a puxarem e a gritarem por nós de outra forma. Nós passávamos aqui muito tempo, sempre no estádio, com o ginásio à tarde, fisioterapias, e houve uma altura, como foi tudo tão rápido, e nós também, para além de jogadoras, somos pessoas, e nós não escolhemos propriamente aquilo que sentimos. E então comecei a ver mais os jogos em casa. Só que depois, agora mais tarde, à medida que o futebol feminino foi evoluindo, eu comecei a pensar, se nós lutamos tanto, para quê? As pessoas nos acompanhem, as pessoas olhem para nós de outra forma, eu também tenho que ter esse papel. Comecei a estar mais presente. Os jogos agora deles, aqui no estádio, não falho, porque é importante, porque eu passo pelas duas... Eu sou adepta e sou jogadora, e sei que, enquanto jogadora, preciso dos adeptos. E sei que, enquanto adepta, preciso dos jogadores. Por isso acabo por ser uma adepta jogadora. E este ano tem sido... Vou onde posso, quando posso, porque querer quero sempre. Perfeitamente o meu pai contar, e da minha própria mãe, que viu na televisão, deve ser uma coisa assim... As pessoas sentem mesmo, porque... Primeiro porque são pessoas. Não é? E verem aquilo a acontecer é uma coisa marcante. Mas depois há sempre aquele carinho especial para com a pessoa que também é jogador. E olha, eu falo isto e arrepio-me, porque eu acho que se isto acontecesse, é que eu também sou jogadora, não é? Depois esta cabeça leva, e se fosse eu, ou se fosse, é sempre assim um bocadinho marcante. Quanto ao Eusébio, lembro perfeitamente meu pai estar no sofá, eu acabada de acordar, eu descer as escadas e o meu pai dizer-me, o Eusébio morreu. E eu fiquei... Era o que eu lhe dizia, eu que não tenho qualquer tipo de ligação, a não ser... É uma ligação grande, mas eu que não o conheço pessoalmente, parece que o mundo para. Eu lembro-me nesse dia estar a ver a BTV e estar um menino... Lembro perfeitamente, ainda hoje devem ter essas imagens. Um menino com o pai a ser entrevistado, ele a chorar baba e ranho, a dizer ele era como um pai para mim. E possivelmente nem tinham qualquer tipo de ligação. E o Eusébio era padrinho de um dos meus primeiros treinadores de futsal. Portanto, também tem ali outro significado. Sim, o mundo é pequeno. Mas é o poder... do Benfica, mas sobretudo o poder das pessoas. E o Eusébio, sobretudo o Eusébio, teve e continua a ter, como é visível, continua a ter um papel na vida de qualquer benfiquista. Todos os clubes têm vontade, têm ambição, querem ganhar, trabalham diariamente, mas há uma coisa que só nós é que temos, que é o Benfica. E isso ninguém nos pode tirar. Eu acho que a mística acaba por ser um bocadinho isso. É este sentimento especial que só os benfiquistas e só quem passa pelo Benfica sente, mais ninguém sente. Mas aconselho toda a gente a sentir, porque é das melhores sensações do mundo. É um bocadinho isso.
Benfica é? O Benfica é... O Benfica são muitas coisas. Muitas coisas boas.